Carlão, mestre, entre Ocean Pact, Neo Grid e sem considerar cotação, mas com relação ao case e quem está mais próximo de chegar à visão potencial. Acho que Ocean Pact vai mostrar muito rapidamente, aqui veio, tá? E vai começar a mostrar um direcionamento muito forte. É... Neo Grid, se tiver um resultado que mostre o CEO evoluindo naquela direção que ele falou, de centralizar os esforços em resultado, em, em, em partes da operação que tem mais resultado e tornar ela mais. Focada como laser e menos expansiva como borrifador, acho que é algo que vai responder bem positivamente. Mas das três, se tivesse que chutar agora, seria o champact, porque tá muito alinhada e a própria gestão já está, é, já se diz é, direcionada a 2022 e 2023 gerar valor para o acionista. Então acho que a gente vai entrar num período aí de justamente mostrar cada vez mais para o mercado aquela operação. É, aqui veio, e aí eu acho que deve refletir mais agressivamente no preço. A Moble tem um espaço mais longo para percorrer. Pode ser que responda mais agressivamente por um... por, por mostrar o, o início da virada do, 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 do o que eles queriam fazer desde o começo, agora aparecendo. Mas eu acho que eu tenho a impressão de que vai mais um tempo, a gente já espera esse trimestre ainda pressionado, então eu imagino que a gente tenha mais um tempo aí para percorrer, tá?